eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, dia 26 de novembro de 2021. É, galera, infelizmente, a nossa madrasta colocou um patch, um hotfix no glitch da gente tá pegando o veículo do amigo, aquele que dá a tarja preta, né? Um método muito simples e fácil. Mas vou estar mostrando um novo método para estar bugando solo no GC2F e, consequentemente, vou estar mostrando o GC2F que vai estar funcionando agora, tá bom? Esse método já funcionou, ok? E retornou novamente, como sempre. Estou numa sessão de convite junto com um amigo, eu vou estar bugando aqui no evento de Los Santos, mas pode bugar também lá no escritório executivo se você quiser. Este método para estar bugando é solo, tá, galera? Solo, inteiramente solo, é novo. A gente vai precisar estar aqui dentro, obviamente, e vamos precisar ter aquela missãozinha do Gerald, né? Se você não tiver aí aleatório, ligue para o Gerald, solicite um serviço ou então aguarde chegar a missão aí no seu telefone, ok? Então eu vou ligar para o Gerald aqui, a gente aguarda, né? Já chegou ali para mim, já fiz um corte, já tá aqui. Presta atenção, tá, galera? Tem que ser muito rápido isso aqui. Olha só, a gente não pode entrar com carro pessoal, tem que ser com esses veículos aqui, ó, tá? Então, olha só, eu vou clicar para triângulo, né? Para teste, e vou clicar para entrar sozinho. Assim que eu clicar para entrar sozinho, eu abro o telefone e deixo em cima do convite aqui, ó, do Gerald. Agora, quando a roda traseira estiver quase passando, tá, galera, na faixa ali, aceita o convite. Tem que ser antes de passar a faixa, tá? Agora prestem atenção que assim que eu sair do serviço, eu vou abrir o telefone, aceitar o convite e apertar o option. Olha só, abro o telefone, aceito o convite e aperto o option. Ok? Espero o veículo aparecer lá no fundo. Veja só que já apareceu. Tá ok? Agora eu venho aqui em GTA Online. Cartões Shack Card, né? Pacotes Tubarão. Espero carregar. Cancelo uma única vez. Fico aqui. Agora é só apertar o L2 para a gente dar ré no veículo. Olha só, não faz mais nada. Tá, galera? Vai subir para o lobby. Espera aí uns 3 a 4 segundinhos. Saia do lobby. Ok? E assim que a gente aparecer aqui, a gente já estará bugado. Solo. Bugando solo para fazer o GC2F. Ok, galera? Olha só. Tá aí, bugado. Olha o minimapa que já sumiu. Pra tá aparecendo o minimapa, vocês podem ir até a loja ali de tatuagens, né? Ou então pode fazer também um teleporte, tá, galera? É, lá pro local, por exemplo, ou pra boate, ou então para a Arena War. No meu caso aqui, eu vou sair mesmo pela porta. Obviamente, chegando aqui fora, a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo, ou da Arena War, ou então da boate, seja ela da entrada, ou B2, B3 ou B4, não importa, eu vou solicitar da B2, e a gente vai até esses respectivos locais aí, tá bom? Chegando aqui, eu vou armazenar o veículo aonde eu retirei, que foi na garagem B2 da boate.
Olha só. Já deu bug, triângulo ou Y. A gente cai no limbo. O veículo já foi embora. Tá ok? Agora eu vou solicitar o meu centro de operações móvel. Eu costumo solicitar antes para estar adiantando. Ele vai aparecer bem aqui, perto da garagem, né? Aonde o amigo possui, aonde é a Rua da Alegria. Olha só, já apareceu. Abro o menu de interação, inventário, solicite aí o RC Bandito ou o RC Tanque. Se você não tiver, peça o amigo para te chamar para dentro do apartamento. Ok? Olha só que eu já vou piscar, que nem vagalume, né? Agora o amigo também pode me mandar o convite do apartamento para estar adiantando, né? Para ficar mais rápido. E a comprovação de tudo tá aqui, ó. A gente fica piscando, ok? É porque estamos bugados, pronto para o GC2F. Galera, infelizmente a Rockstar colocou o patch no glitch, né? É mais fácil de todos os tempos, que é onde dava a tarja preta. Agora não funciona mais este método. Então, por isso que eu estou trazendo este, que eu sei que funciona perfeitamente, ok? Já solicitei o meu caminhão, tá? Vou abrir o menu de interação. Solicite um veículo que você queira perder, ou de qualquer garagem, ou então que esteja dentro do seu caminhão. No meu caso, esse Elege está dentro do meu caminhão. Ok? É um carro que a gente vai estar perdendo. Aqui não tem segredo, este método já funcionou antes, tá galera? Um bom tempo aí também. O amigo vai entrar no veículo, vai apertar o Option ou Start, tá? Ou então vai ficar lá no Franklin, né? No alerta. Eu vou apertar a setinha da direita, o amigo será expulso. Vou afastar o veículo. Vou fazer a simulação do modo história aqui, ó. Próximo da bolinha, ok? Venho no Franklin, cancelo, agora subo na bolinha e clico para entrar sozinho. Deu a tela preta, setinha para baixo, analógico direito para cima, vai dar o alerta, cancela, aperta o menu de interação, a gente caindo no limbo. Basta apertar o quadrado, né, para a gente estar pulando, triângulo ou Y. E bam! Pronto, galera. Este método já funcionou aí há algum tempo. Se não der certo de primeira, tá, galera? Apertar o menu de interação, basta chegar na traseira do caminhão, que tá tudo 0x0. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.